Entre 2015 e 2018, foram confirmados aqui no Brasil cerca de 3.300 casos de microcefalia relacionados ao vírus da Zika. E a rotina dessas crianças é complexa. Na reportagem da Flávia Grossi, a gente vai conhecer a história do André, que tem só 3 anos. Os primeiros casos de infecção por Zika surgiram no Brasil em abril de 2015, na região Nordeste. Poucos meses depois, foi observado no país um aumento considerável da presença do vírus transmitido pelo mesmo mosquito da dengue, o Aedes aegypti. E também reconhecida a relação entre o Zika e a ocorrência de microcefalia, uma malformação congênita em que o cérebro não se desenvolve de maneira adequada. Em muitos casos, o vírus Zika passa pela placenta e pode acometer o feto, causando a doença. De 2015 a 2018, o país teve cerca de 17 mil casos suspeitos de microcefalia no país, possivelmente relacionadas à infecção pelo vírus Zika. Desse total, 3.332 foram confirmados. Um deles é o do André, que mora no Rio de Janeiro. Aos 3 anos, ele requer cuidados especiais, como estimulação precoce. A mãe foi diagnosticada com o vírus Zika no início da gravidez. A última ultra antes dele nascer, aí descobri que o perímetro cefálico dele estava menor. Aí foi a descoberta da microcefalia. Depois que o filho nasceu, Camila foi demitida e está desempregada até hoje. Os gastos com o filho são grandes. Só de remédios, são quase R$ 800 por mês. 2 vezes por semana, o pequeno também faz tratamento com uma equipe multidisciplinar, que inclui médicos, fonoaudiólogos e fisioterapeutas. Quando o Andrezinho não pode ir à clínica, a fisioterapeuta faz atendimento domiciliar. A microcefalia não tem cura, mas o tratamento regular pode desenvolver algumas habilidades, como sentar e até andar, melhorando a qualidade de vida do paciente. Teve muita melhora, que antigamente ele não acompanhava muitas coisas. E agora, juntando a terapia com a escola, está tendo bastante desenvolvimento. São muitas as demandas decorrentes do tratamento, mas agora, sabendo que pode contar com uma renda vitalícia do governo federal, a ansiedade e a angústia da família ficaram menores. Com esse benefício, eu tenho que sustentar o André, meu outro filho e a mim.